Olha eu aqui, depois de molhar as plantinhas. Já estou aqui, ó, suando. Meu Deus, tá muito calor. Vamos iniciar mais um vídeo. Quero organizar essas compras aqui, essas coisinhas. E já aproveitar no embalo também, organizar os recebidos que eu recebi, né, gente? Aquelas coisas que eu recebi. Colocar cada um no seu lugar. Vamos ver o que dá pra me fazer aqui. Mas desde então, quem é novo já se inscreve no canal, deixa o seu like e bora pro vídeo. Eu já coloquei algumas coisas aqui em cima já, né? Tem coisas aqui que já está, que sobraram, né? Da compra do mês. Aí eu já misturei algumas coisas aqui também, é o que nem o macarrão, é o que já tinha aqui, já coloquei aqui, porque eu já estava tirando, né, daqui, e passei um paninho, e depois eu vou passar um outro paninho também, porque eu acho que não limpou corretamente, né? Mas tá aqui, ó, já tudo aqui, e quero organizar, colocar dentro dos meus organizadores rosas. Hoje tá um dia muito lindo, gente, um céu azul, um sol maravilhoso. Digno de um clube, viu? Pra ir num clube. Mas estamos aqui, ó, só suando nesse calor aqui. Já estamos aqui, gente, quase terminando amanhã já, viu? Daqui a pouco eu tenho que ir lá pegar as crianças. Ainda bem que eu tenho comida aí, depois é só esquentar. Aí eu já esquento pras crianças comerem, né? Deixa eu deixar isso aqui. Tanta coisinha pra arrumar. Depois de arrumado, né? Fica tão bacana, tão legal. E esse armário aqui, gente, com esse papel de parede que eu estou amando, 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 amando ele. Por que será que essa hora da manhã voa, né, gente? Por quê? Quando você já vai ver, já passa a hora de rápido. Passa a hora rapidinho. Passa 8 horas, 9 horas, 10 horas. Passa assim, ó. Voando. Agora eu vou lá pegar os meus pequenos. Desligar aqui a televisão. E hoje é o dia que o Lourenço tem recuperação. Então aí eu fico esperando, gente. Junto com as crianças.
A gente fica meia hora esperando o Lourenço acabar a recuperação dele, né? Mas vamos lá. Essa árvore é grandona. Nossa, muito grande. Esses dias estávamos aqui, né, eu e Samuel, nós estávamos imaginando uma casa aqui, ó, nesse terreno. Nós falamos, vai fazer um casão, uma coisa, olha. Terreno grandão, gente, da prefeitura. Eles não fazem nada, ó, tá parado há muito tempo. Samuel vai correndo na frente, mas acho que ainda não abriu o portão, não. As crianças correm, sabe, pra pegar o Kaique, só que a professora não deixa, não. Ela espera eu chegar lá pra liberar o Kaique. Eu ia falar pra ela que pode ir liberando, né? Porque eu já tô vindo. Mas aí as crianças ficam lá esperando, né? Agora é o Samuel. Tá lá esperando. Até eu chegar lá na porta. Aí ela libera. Tá certo, né, gente? Tá errada, não. Tá certíssima. Criança, já peguei. Tá no colo, né? Brincou bastante? Foi. Que você fez hoje? O que você fez? Comeu? Quantas vezes? Ai, pô no chão porque eu não aguento mais não, gente. Muitas vezes? Meu Deus. Agora chega em casa novamente. Vamos fazer o quê? Almoçar. Agora eu vou ficar um pouquinho aqui até dar o horário de pegar o Lourenço, que é daqui meia hora. Voltei pra minha cozinha, gente, pra arrumar aqui. Agora eu tirei esses potinhos. Olha só a situação. Não sei se vai dar pra ver, se vai focar. Mas olha como tá sujo. Tá muito sujo. E eu vou lavar eles, que eu vou colocar, né, as coisas aqui de volta, né? E nos outros potes eu vou colocar outras coisas. Então já coloquei aqui na pia todos os meus potinhos. Olha a sujeira. E vou lavar eles. Tá faltando um aqui. Ah, do feijão. Do feijão já tem feijão já. Só vou lavar a tampa só. Tem a louça do almoço também, já tá aqui. Aí eu já vou lavar tudo aqui. Só tem essas aqui. Aí eu vou aproveitar, já vou lavar tudo já. Colocar aqui. Tinha já a louça aqui também, ó. Já tirei, já guardei. Então ficou tudo aqui. Vou lavar também pra me organizar os meus potinhos que estão bem sujinhos, viu? Poeira tac-tac. Lavei também os potinhos aqui, ó. As tampinhas. Tava bem suja, gente. Bem suja, não. É, suja, né? Com poeira. Ficava sujando. Então, já consegui organizar. Aqui, lavei também esse pote. Tá tudo limpinho, limpinho, limpinho. Agora, eu vou organizar aqui, né? Vou colocar todas as coisas. Açúcar, farinha, chocolatado, tudo dentro dos potes, deixar tudo bem organizado. Ah, esse aqui também, ó, é de frios, pra colocar frios aqui, bem bacana, abre dos dois lados e tira no meio também. Porém, você pegou uma dessa daqui pra levar pra escola. Põe tapando fruta numa assim. Aí do outro lado põe algum lanchinho. Até que coube, gente. Eu pensei que não ia caber na lancheira dele. Mas coube certinho. Make you mine again, you're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Know that I've done so many things that let you down.
that you give me one chance to make you mine. When I close my eyes, know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Olha, gente, tinha gordura aqui, hein? Em cima também do fogão, mas limpei tudo, já está tudo limpo. Coloquei aqui, ó, meus mantimentos, meus temperos. E lá em cima, gente, coloquei, ó, liquidificador, pipoqueira e o grill. Aí ficou assim. Aqui embaixo eu não coloco muita coisa, não. Ela é meio aqui descida, sabe? Então, só coisas assim que não cai. Ainda tem que colocar bem pra lá, senão vai cair, né? Tem esse medo. Mas olha meus temperos, gente. Que gracinha. Tem tempero aqui, hein? Quem diria? Meu Deus. Tem muita coisa aqui. Os potinhos da Dona Helena. Olha, Dona Helena, os potinhos da senhora. Se a senhora estiver assistindo o vídeo, eu amo eles, viu? Estão lindos aqui na minha cozinha. Então está assim a minha cozinha. Agora eu vou dar um jeito na mesa do café.
misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above. Gostei do meu cantinho do café, gente. Ficou bem organizadinho, bem limpinho. Agora é só manter, né? Deixar uma limpeza aqui. E a hora já tá passando, gente. Já tá quase virando quase noite aqui, já. Daqui a pouco a noite cai aqui. Olha lá, ó, já organizei a bancada, estou aqui do lado da guerreira, estava subindo nela pra limpar lá em cima, né? Ai, ai, ai. Agora eu sentei aqui no chão e eu vou, com meus materiais de limpeza, eles ficam aqui na última gaveta, aí eu vou limpar aqui e já colocar os novos. Gente, tá me dando uma dor nas costas. Aí aqui, ó, eu coloquei o lixo aqui, gente, ó, tá vendo? Todos os sacos, aí eu vou jogando aqui. Ficar o lixo bem perto de mim, né? Pra mim não ter que ficar andando. Coloquei até uma flor ali, ó. Tá bem linda. Ah, então deixa eu organizar, gente. Mostrar pra vocês meus produtos, como que tá. Os produtos de limpeza, praticamente acabou quase tudo, né? Aí tem só esses daqui. Agora vamos colocar os produtos novos aí que eu coloco dentro da cestinha. Os que dá, né? E os outros ponho do lado. We were meant.
Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. Preparei algumas coisas aqui que tinha que separar, que é o filé, né? O pão de queijo e o brócolis. Só isso aqui que eu separei no saquinho, porque as outras coisas não precisa separar, né? Então já separei já. Já estamos na noite, gente, ó, já tá caindo a noite. Abrindo o congelador, gente, já tá assim, ó, já tá quase tudo dentro do saquinho, separado por porção. A única coisa que não tá separado é a carne aqui, ó, ela tá congelada, não tem como eu separar. Esse lombo aqui, como eu vou fazer ele inteiro, também nem vou separar, vou deixar ele no saquinho, porque tá temperado. E também tem o frango aqui, que eu também não vou separar. Vou colocar o restante, então, aí eu já finalizo já. Aí aqui em cima, ó, tá assim, tem salsinha, tem um feijão aqui, salsinha, acho que é peixe isso aqui, ó, tá aqui peixe. E lá acho que é, não é salsinha não, é outra coisa, cebolinha, alguma coisa assim. Pensa numa canseira, gente. Eu tô assim, uma canseira. Eu fiquei praticamente o dia todo pra arrumar essa cozinha. Esta é a última parte da organização, graças a Deus, né? Mas tem a limpeza agora do chão, né? Eu não sei se eu sento. Se eu sentar, eu não sei se depois eu continuo. Porque eu tô bem cansada, minhas costas tá doendo, sabe? Eu devia ter que sentar no chão pra arrumar ali os produtos de limpeza, né? Mas é assim, né? Ainda bem que é só hoje, só, né? E graças a Deus, tô tendo dor nas costas pra arrumar a cozinha, né? Podemos reclamar, não. Ai, filezinho. Filezinho não, é sassame, né? Falei filezinho. Então, só colocar aqui. A cozinha já tá arrumada, já, também. Vou organizar aqui o chão, né? Que cai alguma coisinha no chão. E pronto. Já vou esquentar o papá, que a gente tem comida. Vou pegar o feijão aqui, ó. Vou afogar o feijão. Amanhã eu já vou cozinhar feijão, ó. Porque é o último... último tapuérzinho. Aí amanhã eu cozinho todos os feijão. Acho que é só. Acho que eu vou dar uma passada de tirar aqui, ó. Lá vai jogar uma água aqui. E limpar aqui agora, né? E é isso. Ah, graças a Deus, né, gente? Olha o que tem aqui, gente. Sobrou uma salsicha. Tava jogada lá no congelador. Nem sei o que eu faço com essa salsicha. Eu ponho ela lá de novo. Mas é isso. Bora. Bora, bora. Acabei. Gente, acabei de arrumar essa cozinha, meu Deus, eu pensei que eu não iria conseguir, olha pra lá, já estamos na noite já aqui, olha, já está tudo limpo, graças a Deus, já está tudo organizado aqui a cozinha, agora gente, eu só quero descansar, porque minhas colunas, são mais de uma. Minha coluna já está doendo já. E as crianças estão lá tomando banho já. Vai lá, Samu. Vai lá. Já entra lá no banheiro, Kaique. Vamos? Então vai. Samuel já tomou banho. Tá cheiroso. Kaique agora vai, né? Eles tomam banho sozinha, gente. Aí eu vou lá, dou uma olhada. Mas assim, a maioria das coisas, ele já ensinei já, né? Até o Kaique já toma banho sozinho. Agora vamos o quê? Vou esquentar a comida, né? Pra comer. Olha como está, gente. A minha cozinha olhando desse lado. Ah, coloquei a plantinha aqui, ó. Que tava lá em cima. Vamos ver até quando eu vou deixar ela aí, né? Mas ela tá aí por enquanto, ó. Tá tudo certo por aqui. Aqui então ficou, ó, meus produtinhos. Ficaram aí em cima. Tá tudo limpinho, viu, gente? Tudo limpo, organizado. Aí tá assim a louça. Já lavei tudo, já dando aqui o giro, ó. Assim ficou o meu cantinho do café. Tá assim, ó. Aqui embaixo, naqueles potes, eu coloquei
bolacha, coloquei minha xícara aqui. Ah, esse aqui é o sal, aqui não coube lá em cima, eu vou deixar ele aí mesmo, depois eu pego. Então ficou assim, ficou a coisa mais graciosa. Ai, ai. Ah, coloquei roupa pra bater também. O uniforme das crianças que estão sujos, tá batendo, já tá terminando, já tá no último processo, que é... último processo. Aí depois vou colocar lá, né, pra secar. Aí vai secar rapidinho já, centrifugando. Ai, ai, ai. Tô cansada, viu? Hoje eu trabalhei. Agora à noite, gente, ainda tem que terminar uns negócios. Mas primeiro eu vou sentar um pouco aqui nesse sofá. Ficar um pouquinho aqui assim, ó. Pra depois eu terminar o que eu tenho que fazer. Ai, ai. Ontem eu fui dormir 2 horas da manhã fazendo trabalhos. Samuel. E hoje de manhã eu tava daquele jeito. Vai tomar banho, Kaique? Ele tá tomando banho. Depois do Lourenço? Ele vai ser o último centro. Depois do Lourenço vai ele. E tá um calor aqui. Esse ventilador aqui ele ficou ligado o dia inteiro, né? Uhum. Até depois que as crianças chegam. É, depois a mamãe desligou, depois voltou a ligar de novo. E tá aqui funcionando. Tomara que ele fique. É porque depois ele começa também a não pegando mais, né? O ar gelado. Mas assim, ele não tá saindo ar quente, não. E também não tá geladinho. Tá no meio termo. Gente, olha, tá até iluminando, né? Aqui é suor. Suor. O outro ventilador. Porque eu tenho muito oleosidade na pele, né? Aí fica assim. Aí vai o Kaique agora tomar banho. Depois acho que eu vou também. Acho que eu vou pôr meus pés em cima do banquinho. O Samuca pega lá o banquinho pra mamãe. Vou ficar com o pé aqui, gente, ó. Acima do banquinho. Pra descansar um pouquinho. Aí depois eu vou... Ah, tem que esquentar a comida ainda, hein? Ai, meu Deus, tem que ir lá esquentar a comida. Não posso esquecer. Aí vai esquentar, mas eu vou ficar aqui, ó, 5 minutinhos, assim, com os pezinhos, enquanto o Kaique toma banho, pra depois trocar o Kaique, porque o Kaique só toma banho sozinho já, né? Live and cry to appreciate life, and what you give is worth.